versus Lafon. Ei, Lafon! Eu ainda não sei seu nome, linda. Chloe? No motherfucking shake. Chloe, me diz o número. De 1 a 20, hein, Chloe? Ela tem cara de Chloe. O número da sua. Ela disse 13. Eita, ela disse 13. Vamos ver aqui qual. DJ Úrsula? Beat 13. Olha, musicalidade, hein? Não, agora o Chante já veio gravando. Tá muito bem. Cato Beat Crazy Frog. Ciclone Stays, uma salva de palmas. Muitas palmas. Oi. Próxima. É isso, gente. Quer tirar zero em um pra ver quem escolhe o beat? Seu número da sorte. Eita, música 15. Meu Deus! Eita, tá! Eita, tá! Vai, vai, Úrsula! Espanca o beat, ó! Espanca! Espanca! É o House! Pussy! And then just touch me! Do I my satisfaction? Satisfaction! Satisfaction! Salva palma! Dois Sintra, Vênus. Três Sintra, Cabal. Grand Prize. Ou não. Stays, que ainda tem que estar no Banner. Dois minutinhos de palhaçada. Foi engraçado. Eitou. Então é isso. Astra, fala o número. Eu queria batalhar. Se eu soubesse. Quer uma água? Quer água? Mas se eu soubesse, eu não teria. Até mais. Sabe? Aquele abracinho de Odie Way, Transmash. Final Battle de Transmash.
E o beat da final, gente, não acredito nisso. Que conexão é essa? É o beat 7. Úrsula, Pump Beat 7. Número 7. Gente, é pra cascar agora. Agora. Gente, tá aqui, ó. Quem quiser conferir, eu não escolhi nada, não. Tá aqui na lista. É uma bola na fila. Mother Dani. Um legend. Dois legend. Três legend. Quatro legend. Legend Grand Prize. This is Cabal. No fucking shame. Palmas, palmas pra essa última batalha de transmagem. Muitas palmas.